gente, bom dia! Começando mais um vídeo aqui no canal. Se você é novo por aqui, já se inscreve, compartilha o vídeo com as amigas. Hoje em um lugar diferente é o retorno do Miguel. Pra quem acompanha aí os vídeos, viu que a gente descobriu que o Miguel tem asma. Então se você quiser saber um pouquinho mais de como foi tudo, eu fui só em uma consulta assim, pra ele entrar na escola. E aí o médico descobriu que ele tinha asma. A gente começou um tratamento pra ver. Ele está aqui. Enfim, estamos aqui. Conforme eu trouxe pão de queijo para vocês. A gatinha tá dormindo. Oi, gente. Pensa numa menininha. Dona, tirei ela do carro. Não, tirei ela da cama, coloquei ela no carro. Tirei do carro, coloquei no carrinho, mesmo assim, tá dormindo. O médico dele, ele é muito... Sabe aqueles médicos que nunca tem horário? É um médico. Então, ele é muito ocupado. Eu trouxe até coisa pra Agatha pintar, porque da última vez a gente ficou aqui muito tempo, né, Miguel? Você lembra? A gente ficou esperando. A gente não sabia, né? Mas aí, ó, vocês viram? De manhã eu preparei a lancheirinha. Ó, filho, quer um pãozinho de queijo? Coloquei barrinha de cereal, uma panquequinha, pão de queijo e um chipzinho esse daqui que eu comprei lá no Aldi, que ele é um pouquinho mais saudável, só pra ter uma coisinha assim salgadinha. A enfermeira que atende, aí ela vem, ela mediu, pesou o Miguel, aí ela colocou ele ali na mesinha. Aí ela viu o ouvido. Ela ouviu seu coração também? Ou não? Não? Ela pediu pra esperar o médico. Estamos esperando ele. Mas aqui já tá cheio. Né, filho? Comendo um pãozinho de queijo. Tá ali nas salinhas. Ou a gente é os primeiros? As menininhas chorando. A gente sempre escuta choro de bebezinho. Eu acho que eles vêm nas consultas e tem que tomar vacina. Né, filho? Ai, meu Deus. Mas é isso, vamos esperar pra ver. Agora, como a gente iniciou o tratamento, ele queria ter certeza absoluta que esse tratamento que a gente tá fazendo efeito, né? Tá resolvendo. Imagina quando ele virou criança, ele não ficar com medo do médico. É normal, né, filha? Mas passa, esquece. É isso que é bom ser criança, porque esquece. Sabia que até 2 anos... É 2 ou 3 anos, gente? Acho que é até 2 anos. Você não lembra nada do que você passou quando você era bebê. Tipo assim, você não tem a memória da lembrança, entendeu? Eu já tenho a memória. É, eu sei que você já tem. Mas essa memória aí precisa ser praticada, né? O que você comeu ontem? Não lembro. Aí, gente, a enfermeira veio trazer um tablet pra mim preencher as informações do Miguel agora. Estamos na espera ainda. Sabe o que eu esqueci? Água. Ah, meu Deus, eu trouxe tudo. Menos a água. Aí o que é que ele me pede? Água. Miguel, when you have pain, where does it hurt? Here. In the knee? Yes. Prontinho, gente. A consulta terminou, você quer sentar? Sim. Vai, vamos andando, vamos. Mamãe tem que ir lá na frente. Vamos, tem que levar esse negócio aqui que eu tenho que preencher. E aí, Miguel? Gente, tá chovendo. Olha isso. Olha. Por causa do furacão. Meu Deus. E agora? Lá vai a mãe, cheia de coisa. Abre a porta pra mamãe, por favor. O médico, eu já vou conversar com vocês sobre o que o médico falou. Ixi, Maria. Mamãe trouxe o guarda-chuva, tá bom? E agora? Não sei onde é a saída, meu Deus. Oh, meu Deus. Algum de vocês tem medo de elevador? Não, Miguel, você não tem medo de elevador. Eu tenho. Não. É só porque você viu a pegadinha do Silvio Santos com o elevador virando um foguete. Sim, eu tenho. Ô, gente, eu recebi bastante mensagem de vocês perguntando qual que é esse pediatra, né? Aí, vou tentar dar zoom pra vocês verem. Olha lá, ó. Pediátrico, gente. Aí, agora a moça saiu. A moça brigou com a gente, porque ela tava subindo. A gente ia entrar no elevador e a moça falou assim, a gente tá subindo. Aí o Miguel entrou correndo e ela, estou subindo. Aí, oh, sorry. Aí ela... Oi, gente, tá chovendo muito. Eu furacão. E agora, como é que a gente vai pro carro, gente? Nossa, é só uma chuvinha. Gente, viemos da chuva. Nessa consulta, o médico viu que ele cresceu 0,5 pound
que eles chamam aqui, eles não medem por centímetro, eles falam pound, né? E ele falou assim que uma criança da idade dele, pra crescer isso, demora mais ou menos 6 meses. E o Miguel cresceu isso em 1 mês, pra vocês verem o tratamento sendo feito de forma certa, sabe? Ele falou assim, ele cresceu muito bem e ele engordou quanto, filho, que ele falou? Sim. O peso dele aumentou 3 pounds e a altura, meio pound. Meio pound, filho? Meio pound, né? Ai, gente, é isso aí. Porque aqui eles falam pound, libra, esse trem aí. Pound. Ele falou que vai trocar o medicamento do Miguel agora. Ele tava usando a inalação 3 vezes no dia. Ele falou pra continuar com o sprayzinho que ele passou e um tablete que ele pediu pra dar pro Miguel uma vez no dia também. Ele trocou, ele falou assim, o que você tá usando agora, você só vai usar quando você vê que ele tá muito assim com a respiração, não tá respirando com o nariz, ele tá desse jeito. E aí ele passou um outro, que é uma bombinha, ele até deu aqui o exemplo de como a criança tem que usar, ó. O que vocês acham que a gente brasileiro fala em espanhol, hein? Aí, tá aqui, que a criança vai fazer isso. Ele falou que todas as manhãs ele tem que fazer 2 vezes e depois disso ele tem que lavar a boca. Não sei porquê, depois eu pesquiso. Ele passou mais um spray nasal. Falou que o Miguel precisa de vitamina D e de cálcio. Todos os suco que eu comprar, leite, o Miguel não é muito de tomar leite, mas ele falou, ele precisa pelo menos 3 vezes no dia com cereal, com qualquer coisa, mas ele precisa ingerir a vitamina D e cálcio em comidas, que eu vejo assim, ah, vai comprar um suco, pesquisa que tem um suco lá com vitamina D. Aí ele falou assim, tem vários no mercado. Aí eu falei, tá bom. Aí ele também pediu pra gente reparar o pup do Miguel, que ele falou assim, que não pode ser assim, não pode ser assim, não pode ser assim, tem que ser assim ou assim. Foi isso, gente, que o médico falou. Ele falou que ele tá muito bem. E a gente vai retornar daqui 3 meses pra medir de novo o Miguel, pesar ele. E em nome de Jesus, o Miguel vai ter crescido, vai ter engordado, vai ter, né, aumentado o seu peso. Ô, gente, eu tô olhando pra lá porque tem um carro ali vermelho com um negócio do McQueen. Olha isso, a minha visão aqui, ó. Olha isso, a pessoa colocou os olhinhos do McQueen no carro dela, só porque é vermelho. E é isso, gente. Vocês estavam pedindo atualizações de tudo, né? E eu tenho recebido algumas mensagens de vocês perguntando, ai, meu filho também não respira bem. Será que é asma, né? Igual o Miguel tem. Gente, leve no médico. Nunca é demais você investigar, você ver. Porque às vezes a criança, ela não vai saber te falar, mãe, tô com problema na minha respiração. A criança não sabe, gente. Acha que aquilo ali é normal. Eu acho que tudo é normal. Você viu um trem desse? É isso, gente, eu tô assim, muito feliz que a gente tava medindo ele em casa, a gente tava vendo que ele tá desenvolvendo. Miguel tava reclamando de dor no joelho, e aí ele, mãe, quando eu pulo, dói meu joelho, não sei o que. Aí o médico falou, Miguel, qual que é? E o bom é que ele pergunta pro Miguel, direcionando a mim, pra eu poder responder. E aí o Miguel, fala pra ele, por favor, qual o momento que você sente a dor? Aí ele começou a fazer várias perguntas, né? Dói quando ele tá dormindo? Dói não sei o que? Porque ele falou que quando a criança tá crescendo muito, tipo assim, tá no estirão lá, é normal doer a perna, o joelho, quando a criança tá dormindo. E o Miguel falou que tava doendo o joelho dele na hora que ele pulava, na hora que ele corria. Aí ele falou assim, olha, pode ser que por ele ter crescido muito assim, o corpo dele tá se desenvolvendo, tá crescendo. Então, provavelmente ele vai sentir as dores do crescimento. Eu não gosto das dores dos crescimentos. Mas é assim, minha vida. A vida é assim. Era normal, mas pra gente, né, ficar de olho nisso. Mas que ele acha que é normal. Porque eu que era pro Miguel crescer em 6 meses, ele cresceu em 1 mês. Então é o corpo crescendo, né? A gente já viu diferença até quando a gente foi no parque. Que o Miguel tá podendo ir vários muito outros brinquedos que ele não podia ir. E sozinho. Sozinho. Tá muito feliz com isso, muito feliz. E é, assim, incrível você poder ver a felicidade do seu filho, sabe? E uma coisa que, tipo, é natural, né? A criança crescer. E o Miguel, ele parou, né? O Senhor, ele é bom demais e ele conhece o nosso coração. E eu sempre orei e eu continuo orando pelo crescimento do Miguel, o desenvolvimento dele. E eu sei que tudo tem um propósito de Deus, sabe? É isso, gente. Tô indo pra casa, tá chovendo muito. Tá com previsão de passar hoje um furacão aqui. Mas eu precisava vir aqui atualizar vocês de tudo. O Miguel quer mostrar pra vocês. Mostra. Olha lá, ele tá gostando de ver esses carrinhos brigando. É robozinhos.
Aí ele pediu pro vô dele fazer um robôzinho desse pra ele. Coloca o cinto, meu amor, agora. E aí eu tô indo pra casa, porque, né, se passar o furacão, gente, tô na rua. Mas enfim, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de clicar no gostei, compartilhar o vídeo com alguma amiga. Eu quero batalhar você. Mas é isso, gente. Um beijo. Não consigo tirar a mão do volante. Um beijo e até o próximo vídeo. I wanna kiss you before the